Tudo bem. Ô, Cris, você viu que gostosa essa tilápia que nós aprendemos a fazer pra quaresma? Beleza. Maravilhoso. A tilápia. Mas dá pra fazer com tilápia também, será? Pensando que é uma proteína ali, já está combatendo aquela gordura. Olha. Tudo certo. E ele falou muito bem, acompanhando com a salada. É o que vamos falar aqui. Gente, a importância da ordem dos alimentos. Nós preparamos aqui um roteiro muito bacana para vocês entenderem como é importante a gente comer direitinho e a ordem que a gente tem que colocar esses alimentos no nosso corpo, porque é uma loucura o que o nosso organismo faz para poder digerir tudo isso. Eu acho tudo isso sensacional, porque enquanto nós estamos aqui conversando, tem um tantão de cientista lá estudando para ver o que melhor promover para a saúde. E olha só que o que os cientistas observaram, que a ordem dos alimentos interfere na absorção da questão da glicose, picos de glicose, e na questão da insulina também. E a gente vai aprender um pouquinho aqui. Vamos com o primeiro? Vocês vão entender o que, que o nosso corpo faz. Olha só, a gente tem um primeiro gráfico aqui que mostra o pico, ó, dessa coluna na vertical, para cima, vocês têm a glicose, para entender o que o corpo da gente faz. Por exemplo, quando a gente consome um índice altíssimo de açúcar. E até você trouxe para demonstrar esse pão cheiroso, gostoso, caseiro que tá tem aqui. Mesmo. Olha aquele pico, traduz pra gente isso, Cris. Tudo que nós comemos vira açúcar. Glicose, açúcar no nosso corpo. Uns demoram mais e outros demoram menos. Quando a associação é feita corretamente, quando esse pão ele é feito corretamente, tudo bem eu comer ele, porque não vai gerar um pico de glicemia no meu organismo. Então vamos lá, o que, que os cientistas fizeram? O primeiro gráfico, que é o gráfico azul, perceba que dá um pico elevado e depois ela cai depois de um determinado tempo. Vamos pensar uma montanha russa? Aquela subida e depois aquela descida, que dá até um frio na barriga. Uhum. Assim é o nosso corpo também. Quando nós colocamos um alimento, tem alimento que ele vira açúcar muito rápido, mas ele desce muito rápido. O interessante para nós é ter uma constância. Então, o que, que os cientistas observaram? Eles deram lá para um grupo de pessoas o pão primeiro. Uhum. E depois de 10 minutos, Andréia, eles ofereceram uma salada com a carne. Uhum. E observaram a questão da glicose desse grupo, observando esse pico de glicemia. Eles falaram, opa, vamos analisar isso aqui. O segundo grupo, vou falar do vermelho ali primeiro. Ainda esse gráfico. É, o vermelho, ainda esse gráfico. O que, que eles observaram? Eles fizeram o seguinte, ó, comeram primeiro a carne e a salada, uhum. E depois de 10 minutos, deram o pão. Olha que mudança, hein? A gente observa um controle melhor. Mas quando olha para o verde, já vamos entender por que, que o verde está chamando mais atenção. O que aconteceu? Deu a salada primeiro, deu só a salada, e depois ofereceram o pão com a carne. Depois de 10 minutos. Você, opa! Observaram um controle maior. Vamos para outro gráfico, que eu já vou mostrar e comparar o que tem a ver isso aí. Nós temos a insulina. O que, que é a insulina? Ela é um hormônio produzido pelo nosso pâncreas para ajudar na questão do açúcar que nós comemos. Quando essa dose ela está ali moderada, essa liberação é saúde para o nosso corpo. A gente fica mais tempo saciado, não gera uma sobrecarga nesse pâncreas e várias as coisas acontecendo. Olha o gráfico azul, que foi daquela pessoa que comeu o pão primeiro e depois de 10 minutos comeu a salada com a carne. A insulina também teve um pico, ó, e também teve uma queda. Vamos pegar os diabéticos, às vezes eles falam assim, a minha glicemia é 200, 300. Mas o problema é quando ela cai demais para 50, 40. Então, o nosso desafio maior na nutrição é manter esses níveis regulados com diabéticos. Mas funciona para toda a classe, independente se a pessoa é diabética ou se ela não é. Agora, a linha vermelha ali de insulina, o que, que foi? Foi a salada e a carne e depois o pão. Lembra lá? Uhum. Na glicose que deu parecido, mas na insulina já não deu parecido. O nível já está um pouquinho elevado. O que mais deu bom foi o verde, que foi o quê? Comer a salada ali primeiro, depois o pão com a carne. Ah, tá bom, mas como que eu vou fazer? Eu vou sair, eu vou numa festa, a gente quer colocar na prática. Qual o conselho? Se eu estou querendo emagrecer e vou ter uma festa, um evento,
o que, que eu posso fazer para jamais prejudicar ali o meu resultado? Eu posso comer algo na minha casa antes de ir para a festa. É, uma casa empurrada. Porque lá na festa, eu vou lá na sua casa jantar. Olha, eu estou me convidando, eu vou lá na sua casa jantar. Vai, e eu favor. Falo assim, ai, Andréia, primeiro já eu sei. Quero comer a salada. Eba! Já não é legal. Eu falo assim, nossa, que nutricionista chata. Mas se eu como em casa, tá tudo bem eu chegar lá e comer a torradinha com patezinho. Então tá, o que, que eu posso comer em casa que vai quebrar essa glicose e controlar essa insulina? Tem várias coisas. Eu vou falar algo que às vezes a pessoa acha um absurdo, mas que eu faço sempre e eu tô sendo verdadeira. Legal. Eu tomo uma colher de sopa de óleo de coco, ou quando eu não tenho a cápsula. Porque o óleo de coco, ele é uma gordura boa, tem mais de 1000 benefícios. Ele vai me dar saciedade também, vai fazer eu chegar lá na nossa casa e não querer menos comer sono. A panela inteira. Tô brincando. Vai. Lógico. Mas assim, poderia ser uma fatia de um queijo branco. Vamos pensar algo que tenha proteína, fibra, um tomatinho, abrir um tomatinho, colocar um pouquinho de orégano, um salzinho. Então é essa que é a sacada. Só que quando a gente sai, o que, que a gente observa? Isso aqui primeiro, para depois as... É só trocar a ordem do alimento. Primeiro a salada. A gente tem um recadinho do Vale Sorte, já vamos tirar as dúvidas. Essa semana o Vale Sorte tem o sorteio de uma caminhonete Fiat Toro. Uma não, duas Fiat Toro. Duas caminhonetes e o sorteio de 10 mil reais. Um não, dois prêmios de 10 mil reais. Tem 10 giros de 2 mil. Dois prêmios de 10 mil reais, 10 giros de 2 mil e duas Fiat Toro. Sorteio de duas caminhonetes e muito dinheiro por apenas 10 reais. Vale Sorte, compre agora o seu. Ah, muito bom. Vamos às participações, que o tema, ele é interessantíssimo. Aliás, como todos que a gente traz aqui. Olha só, a Elaine Alvarez. Beijo, Elaine, amor. Gosto de doce antes do salgado. É, inclusive, uma forma de abrir o apetite. Faz mal? Isso é raro acontecer, a pessoa querer abrir o apetite, porque com a gente doce. Quer diminuir. Uma cachaçinha. A gente quer diminuir esse apetite aí. A gente tem que ter um cuidado maior. Um cuidado doce. Maior, sim. Vai dar o pico de glicemia. Perfeito, isso mesmo. Gráfico vermelho, o azul vai lá em cima. O álcool faz muito isso também. A pinguinha. Lembra os antigos? Sim, sim. Pra abrir o apetite. Cachaçinha pra abrir o apetite. Vai lá em cima. Não, amiga. Faz mal. Vamos lá, próxima pergunta. Ah, você falou da salada. Sim. Aí a Sara pergunta o seguinte, Sara Robilota, mas é qualquer salada? Ou tem que ser de folhas? Ou tem que ser só de folhas, né? Ou uma salada, por exemplo, de beterraba, teria o mesmo benefício? Olha que pergunta inteligente. Boa. Por que que ela fala da beterraba? Se eu pego a beterraba, a cenoura, a abóbora, ela tem uma concentração de carboidrato. E o pessoal associa carboidrato com açúcar virando rápido. Só que essa beterraba, ela tem mais coisas ali. Ela tem citrulina, que é aminoácido, ela tem fibra, que vai próprio diminuir esse açúcar na corrente sanguínea. O que, que eu daria de dica? Dá para colocar essa beterraba com um tomatinho, um pepino. Aqui. Se ela não gostar das folhas, um exemplo. Uhum. Bota junto, mas não somente. Come antes. Come antes? É. Sempre a salada antes. Olha que legal, né? Que a gente aprendeu essa hoje. Gisele Miranda, beijo, Gia. Gisele ou Giseli Miranda? Essa curva fica descontrolada mesmo com o consumo de pães e massas integrais? Depende muito como que é esse pão integral e essa massa. Porque é um exemplo, você vai no mercado, você vai ver lá mais de 20 pães Verdade. Integrais. O que, que vai direcionar? Eu pegar o ingrediente, os três primeiros é o que mais aquele produto tem. Então, se o primeiro ingrediente está escrito assim, farinha de trigo integral, 100% integral, depois farinha de trigo enriquecida de ferro e depois as castanhas, as nozes, o que, que significa? Que essa substância da fibra vai impedir que esse açúcar caia na corrente sanguínea. Sim, é uma opção de saciedade, do controle da glicemia, do controle até do pico da insulina. Então, se for esse integral desse jeito aí, Perfeito. Esses alimentos que combatem a insulina. E associado com alguma coisa, evitar esse pão sozinho. Integral, sozinho. Um queijinho. Um ovos mexidos, que é uma proteína, um frango desfiado, agora na quaresma essa sardinha, um patezinho. Perfeito. Riquíssimo em ômega 3. Tem mais perguntas? Vamos lá? 3027-9622. Temos a Suzana Mitsui. Comer frutas depois da refeição, pode? Depende.
como é o prato dessa pessoa. A jaca, se esse né, prato for o arroz, a batata frita. Adoro jaca. Você gosta? Uhum. Sério? Sim. Você não gosta de jaca? O cheiro dela, eu passo longe. Chegar na minha cozinha, alguém cortou a jaca, eu sumo 3 dias e 3 noites. Eu gosto de jaca, você gosta? Docinha, jaca. Mas por isso que eu falo, a natureza, Deus, deixa mais de 1000 alimentos para ajudar a gente. Escola. Qual que eu quero abraçar? Qual fruta você vai querer abraçar para sua casa, trazer para o seu convívio? Essa fruta, após a refeição, eu gosto muito de trabalhar com a laranja e com o abacaxi. Eu explico por quê. O abacaxi, ele vai ajudar na digestão, então ele vai ajudar nas enzimas digestivas do estômago. E também a laranja, pensando na fibra e na vitamina C e ácido fólico, absorvendo mais o ferro da salada. Eu falo isso sempre, eu falo, ó, quando a gente elabora um cardápio ou mostra pra você, tem coisas acontecendo. Jamais coma isso, mas o porquê que você vai comer isso. E a gente trabalha com uma nutrição de um olhar diferenciado. Obrigada. Eu que agradeço. Já com o intervalo comercial, volta já.